Ela foi comendo um pouquinho de hamburguesa, mas depois com as porcunhas. Um chute de chumas de ovelha, assim, tem uma carita, sem lhe uma carita. E essa mãe foi gigante de chumas. Por mim, gerei essa mulher, não fui essa mãe, não quero que vai. Mas e vai que lhe dá de cerveja, um camelo, por pura cerveja, é que tinha uma nave de ovelha, assim, Micho, Margarida, Jorge, também. Zeta, zeta, kumbet, kanze, ganze, assim, aha, mais ovelha, parque, mas. Mas fica agora o que comigo, mano, não esquece de ovelha.